Isso, boa. Já passei a primeira vez, bomba, caralho. Pronto. Dois cães já foram, mano. Dois cães já foram. Muito engraçado você passar agora ainda, né? Eu acabei de terminar de praticar. Meu Deus, por favor. Isso, boa, caralho. Já era, pai. Primeira attempt. Não, não foi a primeira, não. Mas foi uma das primeiras attempts do zero. Finalmente acabou, velho. Passei duas vezes a merda do nível. O nível não é uma merda, tá? O nível é muito, muito bom o nível, velho. Muito bom o nível. Nível insanamente... É consistente, com a gameplay muito boa, mesmo sendo só chip wave praticamente, mas é muito boa a gameplay, velho. Na moral. O total de attempts foram. Foi, quer dizer, 2202. É, mais a porra dos. Cadê? É, 398. É isso aí, mano. GG, nível ótimo, recomendo demais.